Sim, ó. Ah, não sei o que. Me dá post, me conar para Facebook, então, me dá observar o com ena anta, com ena anta reacionar para costa. Então, um style, me dá para amanhã, com ena anta wak e teaser. Nanta wak e teaser. Anto, na nota click, vai escutar e cos completo. Na nota click, vai escutar e cos completo. Tinha esta gusta e logrando escuta. Pero torna nota vai click, escuta e cos. Na nota click, vai. Tinha esta bimbiçada, mas ela é bom. Põe o link para nós, vai escutar quando. Pronto, idiota, botar a sua. Como é que você está pendeu para botar segundo aí, irmão? Sério, como é que você está pendeu para botar um teaser para gostar, para botar busca uma vez escuta o curso completo? Mas é coisa que está um nonsense total, você não está make sense, miss, irmão. E um tiki. Irmão, babira uma baleça, um co, bagunça logo a baleça. Que eu tô pondo com uma nota click, vai escutar e cos completo. Ó, bagunça, vai escutar, lá nós bisa, vai escutar. Ó, bagunça e cantiga com uma escutar. Ó, que eu tô cos que eu tô pondo com bonopor, birman, reacionário, vai logo lá com uma. Que conta cos? Esse sim, não tá make sense at all pra mim. Não tá make sense at all. Bota vira mão, bota like e vídeo. Bota isso vira mão, clique e like button. Pero, bota vira mão, share cos. Que conta cos tá bom? Não tá make sense pra bota like um cos. Me tem para diferente em tá se também. Vira mão, like. Pero não tá vira mão, share cos. O pichão bom, mano. O pichão bom, ó. Ué, me pensando, ué, Lolo assinei sim, não, ó. Lolo assinei? Não. Não. Vamos estar surfando, sério? Vamos estar surfando, ó. O mestre está surfando pra botar esse tipo de corda aí, mano. Uau, me pensa, né? Uau, é tramente música, duche. Tram música, você como me gosta de produção, você como que, né? Ora me cabe treme, tá, mano, é um feio, você como, pero. Ora me põe e fono, mano, tá, roer. Dolor, mano, bu dolor, dolor. E não tá causando-me dolor, só eu não tá se me junte que contento, mano. Dios está se me contendo, eu não está se me junto e contendo. Porque foi de tempo com muita beza, tem ainda bota balotar, tem ainda bota duda de mim, tem ainda bota bonota apreciar a costa com o ar do na, bonota aceptar nada com o bini uma mesa, bota o ar costa, bota o bloco da volta de escondi, pero bonota bini uma assinada. Que tu vai botar um pensamento negativo, irmão? O que pendeu, botar? Ah, mas tem como, ó. O que pendeu, irmão? Harry, mas tá rindo. Harry, mas tá rindo. Só vou não portar assim na tchan-tchan, irmão. Tchan-tchan não está chamado. Tchan-tchan sushi. Olha, você passa papel de bobo, tá bom? Passa papel de robô, lavabo, zo, um tabu com a bom. Bom, né? Vamos tem pensamento na roupa maligno de uma cabeça para botar assim, é típico estranho, né? Como, né? Pensamento na roupa maligno.
Ó. Tipik orasını gir. Nanda deixame. Mas deixame só basta tempo costa sine gir. Costa assim aqui, basta tempo, foi o homem de anos. Mas bem, eu tenho na IA. Mas stop. Tempo passa, uma bola começar. Cada vez que eu passo, uma brinca, stop. Brinca, stop. Brinca, aguanta. Assim na costa, vai. Só queira brinca, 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 brinca. Vida, vida louco. Como é, né? Pero. Tem roupa e coca, quando tá virando mais pra feira que do bairro. Cada vez tem mais costa bem pra parar, mais costa pra desmotivar, mas al final, eu estou até me seguir, tá? Vamos, né? Me tá brincando, roupa duro pra brincar, meu irmão. Brincando, roupa duro pra brincar, meu. Pero a mim não tá mirando. Me admira, uai, tava assim, me admira no progresso de a mim. Me admira, me mesta progressar, pero me não admira renda tá progressar no mês. Bom, né? Me anda na, a me admira no me anda na progressar, que é do bairro de mês rotina lá. Que é do bairro. Pero nós não asi tour e trabalho ainda. Dois, nós não postop. Bom, né? Mientras tanto, com no deliver, tu recostas com mestre Ward do na, mino postop. Bom, né? Mientras tanto, com mino mira um diferença, mino postop. Me digo tu, mas tu recostas com senhor Tanami pa e caminho necessário sucede. Bom, né? Você, a mino mestre abo. Para querer de mim, para me seguir. Não, me mestre Deus para motivar a mestre. Para me seguir, vai. E mestre Espírito Santo, esse é o meu mestre. Me mestre está me mesmo para me perseguir. Me não mestre abo para aplaudir me. Me não mestre esse, me não mestre bom suporte para me seguir. Bom, né? Mas mostrar o que custa cansar. Bascou para seguir assim mesmo cotor. Esse significa que eu tô pamalho pra você, vamos, né? Pamalho pra você. Well, estando com esse coisa pamalho, tem costa bem pra não. Vamos, né? Tem costa bem pra não. Segundo tempo, eu tô baila, vou mirar. Vamos, né? O costa não é mesmo, vamos lá. Segui, pompa com Deus. Seguir pompa com. Seguir balota poder de Deus. Vocês são de bisa. E lobo sinti. Deus te mira tu coisa, sabe o que eu vou pensar? Precis que eu vou pensar. Eu vou mostrar dentro detalhes que eu vou pensar. Esse é de Deus. Deus. Se guiasse lo che votassi, il lobo mio che ti passava. Ciao.